Bom dia, pessoal, tudo bem? Eu sou Sheila Vasconcelos, diretora da Escola Elisbão Pio. Hoje eu vim fazer esse vídeo para falar do Departamento de Apoio ao Estudante, que é um setor da Secretaria de Educação do município de Eusébio, que dá suporte aos nossos alunos. Suporte esse afetivo, psicológico. É um departamento que tem uma grande ajuda. Que dá uma grande ajuda, na verdade, às nossas escolas. Ele é formado por uma equipe multidisciplinar de psicólogos e psicopedagogos, pedagogos. E esse departamento, ele tem feito, assim, na Escola Elisbão Pio, um trabalho de excelência. Nós informamos aqueles alunos que nós vemos no decorrer da convivência deles na escola, que eles estão com a autoestima baixa, e a gente percebe que eles realizam um trabalho de elevação dessa autoestima. Então, a gente percebe a cada dia que esses alunos com esse trabalho têm melhorado bastante. Por isso, de eu estar aqui hoje falando da importância do trabalho do DAI nas nossas escolas. Então, eu só tenho que agradecer a esse trabalho importante que eles fazem, a essa parceria da Secretaria de Educação, através do Departamento de Apoio ao Estudante, e dizer que nós estamos sempre à disposição para que esse trabalho cada vez mais se fortaleça.